O Dani, cadê? Não deita não, Dani? Não, Alex. Deita no ombro do Marco Aurélio e vai. Ó, já tá saindo. Legal. Vazio, desvio. Tô filmando.行车时请坐稳及佩戴安全带，并照顾好同行儿童及有需要的人士，祝您旅途愉快。欢迎乘坐港珠澳大桥穿梭巴士，本班次目的地是澳门，为您的安全着想，行车时请坐稳及佩戴安全带，并照顾好孩童、小童及有需要人士，祝你旅途愉快。Welcome aboard the Hong Kong-Johor Macau Bridge Shuttle Bus. This trip's destination is Macau. For your safety, please remain seated and fasten your seatbelt while the bus is in motion. Take care of children and those in need. Aqui tudo funciona, boa inveja, só não queria ser chinês. Hoje eu vou filmar lá, te vendo o mar aberto. Depois de tomorrow, nós estaremos aí. Essa porra desse trem aqui, pra que essa bosta? Em vez de eles colocarem esse trem no mundo. Abaixo ali é a vilinha de pescadores que a gente foi. Entendeu? Olha o túnel do tempo. Eu comprei pra mim.
Braulino. Um ônibus. Bom ônibus em inglês.
Da raiva de você morar no Brasil, raiva de você voltar, de você fazer essa falta de hoje. Aqui eu levo uma vida nessa de paz, de uma vida de roda. Fala isso. Tá vivo? Tá. Aqui isso é uma parte aterrada da ponte. Agora nós vamos passar por debaixo para depois pegar ela novamente. Frente aí, ó, pra você ver como é que é tecnologia, né? Hoje, pra você votar, também que votar, você é obrigado a votar. Aqui, isso foi feito em 3 anos, uma ponte de quase 60 quilômetros, 70, não sei quantos quilômetros, mas é muito. Aí nós estamos atravessando de bairro no mar. Fantástico isso aqui. Entendeu? Olha lá.
automóvel. Thank you.
exatamente, eu não sei. Mas Macau foi entregue à China primeiro do que a Hong Kong, eu acho. Considerou o levante.
我的口径到这儿多久公司第三次车即将到达目的地，为了您的安全着想，车辆未停定时禁止离开座位，离开车厢前请有序带其所有行李及个人物品下车过关。感谢乘坐港珠澳大桥穿梭巴士。各位乘客，本班车即将到达目的地，为您安全着想，车未停定时禁止离开座位，离开车厢前请有序提取所有行李及个人物品落车过关。多谢乘坐港珠澳大桥穿梭巴士。Dear passengers, our bus is about to reach its destination. For your safety, please remain seated until the bus comes to a complete stop. Before disembarking, make sure to take all your luggage and personal belongings with you. Thank you for traveling with the Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Shuttle Bus.Shut up.